Difícil, mas quem passa aqui tem potencial. Agora o Aldax. Lucas. Lá dentro. Perfeita a cobrança. Jurema. Dieguinho. Esse some, como diz o adagio popular. Tá na cobrança. Diego. Lá dentro. 2-1, Jurema. Tá pulando do lado de cá, Diego. Dieguinho. Lá dentro. 2-2. Agora é o garoto Hugo, pelo time da Jurema, 2-2. É o menino Hugo. Tá 2-2. Olha o garoto. Defendeu o Anderson. Defendeu o Anderson. 2-2. Agora é o seguinte. Se converter, acaba. Fabinho. Fabinho. Pode dar lá, pô. Lá dentro. Acabou. O Altax é finalista. Altax e Lagoa do Fechado. Daqui a pouquinho a grande final. Altax contra Juventus.